missionária Irmã Rose, está aí a placa da cidade. Cidade é uma vila, né? Chegamos aqui em Itaquiri, agora estamos carregando aqui a cesta que a gente trouxe, algumas coisas que a gente trouxe para Irmã Rose, está aí. Glória a Deus, está aqui Bazar Missioneiro, está aí Projeto de Rescate. Está aí a cestinha para as crianças. Olha que benção. Uma benção de Deus. Glória a Jesus. Aqui é o salão onde a irmã faz o trabalho com as crianças. Com as crianças indígenas. Aqui estão os desenhos que ela passa para as crianças. Olha aí, ó. Olha aqui como é que estão as meninadas aqui, ó. Vai ter para todas as crianças, vai ser uma benção. Olha aí que coisa mais tremenda aqui. Esse é o amor de uma Rose. Eita, glória a Deus, aleluia. Estamos aí com esse grande número de crianças que hoje vão receber uma lembrancinha. Olha só que lindo aqui. Olha só, que lindinho eles aqui. Estão aqui as irmãs que prepararam aqui. Prepararam os panchos, olha aí. Habla? Começa. Escucha, niños, caminos, y aun cuando fuere viejo, no se apartará de él. Todo el, 22? 22, 6. Eita, glória a Deus!